Eduardo Henrique Acioli Campos foi um guerreiro que lutou de maneira incansável por mais justiça e dignidade para o povo. Começou cedo na política, seguindo os passos do seu avô, Miguel Arraes. Foi deputado estadual, secretário de governo e da fazenda em Pernambuco. No segundo mandato como deputado federal, foi convidado pelo então presidente Lula para ser ministro da Ciência e Tecnologia. Em 2006, já à frente do Partido Socialista Brasileiro, foi eleito governador de seu estado e, em 2010, reeleito com a maior votação do Brasil. As conquistas alcançadas por Pernambuco no seu governo credenciaram Eduardo à disputa do cargo mais importante do país, a presidência da República. O ex-governador deixou o Palácio do Campo das Princesas em abril, certo de ter honrado seu compromisso com o povo pernambucano. Eduardo Campos veio para consertar Pernambuco. Um representante preocupado com o povo como todo. Dando força, olhando o que está errado, o que precisa. Meu neto chega já no progresso do meu estado, não é bom? Eu nunca vi Pernambuco tão soberano e tão forte. Quando o estado cresce, o povo também cresce. Saio do governo do estado com a esperança revigorada, a esperança de um Brasil democrático, com educação de qualidade para todos, generoso com as diferenças, mas equilibrado regionalmente e socialmente, os mesmos ideais. Os mesmos sonhos que agora impulsionam a caminhada iniciada hoje. Com os pés no chão, os olhos no futuro, atento ao que anunciou o mestre Gilberto Freire. Eu ouço as vozes, eu vejo as cores, eu sinto os passos de outro Brasil que vem aí, mais justo, mais equilibrado, mais brasileiro. Muito obrigado, Pernambuco. Agora é a hora de unir o Brasil e avançar! Eduardo Campos simbolizava a esperança de milhares de brasileiros de construir um país melhor e mais justo. Por sua coragem e inteligência, conquistou o respeito de toda a classe política. Com a sua partida, o Brasil perdeu uma de suas maiores lideranças. Mas Eduardo foi mais do que um grande líder. Foi um marido e um pai afetuoso, presente e dedicado à sua família. Renata, sua companheira desde a juventude, e seus 5 filhos, Maria Eduarda, João, Pedro, José e Miguel. Ser seu filho é ser sempre um cidadão. Fico muito honrado de ver a dedicação que você tem e o sonho de cuidar dos brasileiros como cuida da nossa família. Apesar da agenda tão atribulada, você sempre conseguiu estar presente nos momentos da vida de cada um. Sempre com aquele carinho, sempre sendo aquela fortaleza pra gente. Eu tenho muito orgulho de você. Eu te amo, pai. Um beijo. Pai, eu te amo. Pai, nós te amamos. Onde quer que fosse, Eduardo contagiava todos com sua disposição e alegria, contando histórias e provocando sorrisos. Por saber ouvir e falar sempre de igual para igual com todos, independente da posição social, se tornou um verdadeiro amigo do povo. Que o impossível se faça logo e que o impossível o povo ajude a fazer. Eduardo mostrou que não importa o tamanho dos obstáculos, é possível encontrar novos caminhos. Que a dignidade e a decência na política fazem a diferença. E que a grandeza nas ideias e no coração podem sim transformar a vida dos que mais precisam. Sua brilhante trajetória é um exemplo para todos aqueles que servem ao povo brasileiro, hoje e sempre. Eduardo.